online Xingu 230. Oferecimento Galeria 7, o maior centro comercial de Altamira na Rua 7 de Setembro. Lojas de confecções, perfumes, churrascarias, sorvetes e acessórios para celulares. Galeria 7 oferece o Jornal Online Xingu 230. Olá para você, muito boa tarde. Agora 3h30 da tarde desta terça-feira, hoje 17 de outubro de 2017. Para você que está nos acompanhando a partir de agora, leve a nossa live lá para a sua linha do tempo, aqui as nossas plataformas de notícias, Facebook, YouTube, o nosso site, o nosso WhatsApp, canal de interatividade, para você participar conosco. Fique à vontade, interaja, escreva aqui embaixo na nossa publicação. Você que assiste pelo YouTube, deixe o seu recado para a gente também. Inscreva-se no nosso canal. Terça-feira começando e você vem comigo com as notícias de Altamira e de toda a região para você não perder nada. Olha, mandar um abraço aí para a galera dos pontos de táxi aqui na cidade de Altamira, os mototaxistas. É uma audiência muito boa que a gente tem com essa turma, até porque eles estão ali trabalhando, não tem tempo de estar assistindo, e aí com a gente, enquanto não pega um passageiro, vão acompanhando as notícias, né? Aqui nós temos a nossa logo rosa, do Outubro Rosa, participação aí do nosso Xingu 230 no alerta ao câncer de mama, ao câncer, né, no colo do útero, que aflige muitas mulheres, e a gente está aqui com a logozinha para lembrar você que nós estamos no Outubro Rosa. Prevenir é melhor do que remediar depois, né? 3h31, estou aguardando o seu compartilhamento. Já estamos aí com mais de quase 40 pessoas nos assistindo agora. Vai lá, corre, pega a nossa live, joga lá para a sua linha do tempo, assim todo mundo vai participando e assistindo o Xingu 230 do começo até o final. E olha, gente, a gente já começa falando das Olimpíadas internas, né? Os Jogos Internos da Escola Abraham Lincoln na cidade de Medicilândia. Uma caminhada ontem foi marcada, né, por alunos entusiastas do esporte, desfilaram pelas ruas da cidade, fazendo assim oficialmente a abertura dos Jogos Internos. A nossa correspondente lá de Medicilândia, a Edlene Gonçalves, acompanhou isso e traz mais informações para a gente. Olá, Edlene. Olá, Felipe! A cerimônia de abertura da 19ª edição dos Jogos Estudantis da Escola Abraham Lincoln aconteceu na tarde desta segunda-feira e contou com o desfile das delegações pelas principais ruas do município de Medicilândia. O evento reúne as turmas do 6º ao 9º ano. Entre as competições estão vôlei, queimadas, corridas, salto à distância, gincana, handebol, pista com obstáculos, conhecimentos gerais e, lógico, o tradicional futebol. Valdelice Lima, professora da escola, conta sobre a passagem da tocha olímpica que chamou muito a atenção dos moradores da cidade. Lembrando que já é o 19º Jogos Estudantis da Escola Abraham Lincoln. É um momento muito esperado por todos os alunos da escola, porque é um momento deles, é um momento de estar mostrando, né, através das competições que a escola realiza, então eles se envolvem bastante. Para participar das competições, os alunos precisam preencher alguns requisitos, como não tirar notas baixas na média, não ter histórico de suspensão ou punição por atos irregulares, deve ter boa conduta, entre outros. As competições seguem durante toda essa semana no ginásio da própria escola. Edlene Gonçalves para o Xingu 230. Obrigado, Edlene, pelas informações, portanto, direto aí da cidade de Medicilândia. Parabéns aos alunos empenhados também. Alunada, vamos lá, compartilha a nossa transmissão aí na cidade de Medicilândia. Pega o nosso link agora que está aqui naquele cantinho, olha, e compartilha para todo mundo. Faltam 7 compartilhamentos para a gente chegar nos 20 já. Olha, os 20 primeiros, né? Nossa meta são 60 compartilhamentos. Na tarde desta terça-feira a gente conta com você aí do outro lado, tá bom? Dona Fabiana Mendes já está por aí assistindo, né? Ligadinha aqui no nosso jornal online. Quem mais está por aqui? Deixa eu ver quem está participando. Edson Paixão, ele falou que estudou nesse colégio em Medicilândia. Olha aí que legal, Edson. Um abraço para você. A dona Heloísa Espinosa também já está por aqui com a gente. Sâmia Souza, ela está em Anápolis, Goiás. Elisângela da Silva está assistindo. Maria Santos, Felipe, mande um abraço para nós aqui em Anapu. Olha aí que legal. Obrigado. Fabiana Mendes já deixou o like dela. Lourdes Alves, boa tarde, Felipe. Que saudade da minha Altamira. Só você mesmo para fazer matar um pouco da saudade dessa cidade. Mande um abraço para os meus filhos e netos que moram aí no bairro Bonanza. Olha que legal, galera lá do bairro Bonanza.
Obrigado pela participação e audiência, tá bom? É, Felipe, mande um alô para mim aqui em Brejinho. É o Ismael, tá lá no Maranhão, sempre assistindo a gente. Obrigado, Ismael. Um abraço para você também, tá? É, o Pedro Oliveira tá acompanhando a gente pelo Facebook. Elisete Melo. Olá, Adamis. Eu sou o Zé, ligado. Valeu. Obrigado, galera de Senador José Porfírio aí, acompanhando com a gente. E a gente segue, portanto, com as informações. Olha, em Altamira, o Departamento Municipal de Trânsito realizou uma ação solidária bonita com uma menina cadeirante. A menina é fã do órgão e durante uma das apresentações na escola, a menina ficou na porta da casa o tempo todo ali esperando para alguém aparecer lá do Demutran, mas a galera nem sabia de nada, né? E aí, quando eles ficaram sabendo, eles se comoveram e olha só o que eles prepararam para essa menina. A reportagem é da Tainara Farias. Vitória de Lima tem apenas 5 anos. Ela é moradora do bairro Bela Vista. Recentemente foi comemorado o Dia das Crianças e a pequena não havia ganhado nenhum brinquedo, pois a mãe não podia dar. Para mudar essa situação, os agentes do Departamento Municipal de Trânsito realizaram uma ação voluntária. Nós temos essa equipe, o Demutran tem, faz esse trabalho também. É, leva alegria às crianças, não só nas palestras, não só brincando, né? Tem uns momentos também, as datas comemorativas que a gente faz, né, esse trabalho. E é gratificante e emocionante a gente ver uma criança dessa, né, tão feliz, né, com uma coisa tão simples que qualquer pessoa pode fazer. Né? Não só o departamento, mas qualquer um pode fazer uma criança feliz nessas datas, nesses momentos. Tudo começou com uma denúncia. A filha, que é cadeirante, precisava de uma rampa de acesso às calçadas e pediu aos agentes que fosse construída uma rampa para a filha. A ação partiu dos agentes, pois um deles conhece a pequena e sabe da admiração que ela tem pelos profissionais. A gente que é pai sabe o tanto que a gente dá amor para esses pequenos e a gente retribui esse amor, não diretamente para eles, mas para outra criança, como é o caso da Vitória. Que o nome, o próprio nome dela já diz, que ela é uma Vitória, é uma batalhadora, é uma pequena guerreira aí. A gente vai, pelo menos eu vou guardar isso para mim para sempre, e sempre que eu puder, com certeza eu vou vir com o pessoal aqui, a gente vai fazer mais visita para ela, a gente não vai deixar isso aqui só hoje. A mãe ficou emocionada quando viu a surpresa que os agentes fizeram para a filha. É um momento muito especial, porque eu não pude dar presente para ela no Dia das Crianças. Aí eu falei até com o Silvio, mandei uma mensagem para ele, perguntando se o pessoal do Demutran ia entregar presentes esse ano, né? Porque o pessoal passaram ali e ela ficou chorando, disse que queriam um presente eu não posso dar aqui, porque eu sou sozinha. E agora veio aqui a conquista. A conquista. Misturada a vitória, alegria, emoção. É, muita emoção. O momento de entrega se resumiu em muita emoção. Segundo os profissionais, ações como essa traz um grande aprendizado para todos. Compartilhar esse momento de felicidade com uma criança tão especial como é a Vitória. Inclusive, o cinegrafista que está me filmando aqui é tio da minha filha, é Raíssa Vitória também. É, para mim, muito importante, né, ter esse primeiro contato, que foi através de uma denúncia da mãe dela, a respeito de um acesso à rampa, uma vez que ela é cadeirante. E eu entrei em contato com a amiga Laire, né, que ela que faz essa parte da educação aí. A gente planejou algo, não é o suficiente, você sabe que não é o suficiente o momento desse, mas isso, ela merece muito mais, mas o que a gente pôde fazer hoje é o que muitos podiam fazer para compartilhar um momento de felicidade desse com uma criança tão especial como é a Vitória. Parabéns a todos os agentes do Demutran. Aqui nas nossas configurações, perdão, nos nossos comentários, já tem muita gente parabenizando, né? A Lília Santos disse, continua assistindo seu programa. O Shalom Pidiolo está acompanhando lá no Camelódromo. Fabiana Mendes disse, linda, que linda iniciativa. Parabéns a essa equipe do Departamento Municipal de Trânsito. E realmente, gente, foi algo assim muito bonito de se ver, né? Uma ação solidária com um valor humano agregado, com a expressão de compaixão, de proximidade, né? Parece que as almas ali se entrelaçam, o amor ao próximo fica muito nítido. Parabéns aí a toda a equipe, em nome da Laire, do Rodrigues, né? da equipe do Departamento Municipal de Trânsito, em nome do meu amigo Helder Marcos também, chefe de operações,
Parabéns a toda a equipe da Educação no Trânsito, a quem se fantasiou, se preparou e foi para lá. Eu tenho certeza que essa manhã para essa menina aí nunca mais vai ser esquecida. 3:40, 3:40, compartilha a nossa transmissão. Temos também notícias boas para você, como essa que você acabou de ver. Pega a nossa live agora e joga lá para a sua linha do tempo. Vamos logo bater os 30 compartilhamentos aí. Olha, já temos 22, faltam só 8 para a gente chegar aos 30. Então, coisa boa, você também deve compartilhar. O Jornalismo do Xingu 230, fique com a gente. Aí mais de 40 pessoas nos assistindo. A Lourdes Alves disse parabéns a toda a equipe do Departamento Municipal de Trânsito, né? Daniel Dias, Felipe, mande alô para o novo repartimento. Estamos ligadinho no Xingu 230. Olha aí, galera, de novo repartimento. Um abraço para todos vocês. Obrigado pela audiência também nesta tarde gostosa de terça-feira. Vai compartilhando aí a nossa live, tá, galera? Em Itaituba, motociclistas sofreram fraturas em várias colisões no trânsito desenfreado lá da cidade de Itaituba. A reportagem você vê agora. O acidente envolvendo os dois veículos aconteceu aqui neste cruzamento da Travessa Justo Xermon com a 15ª Rua do bairro Bela Vista. No chão, ficaram somente as marcas da violência. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, uma das vítimas sofreu fratura em uma das pernas. A outra também teve suspeita de fratura. Portanto, as duas foram encaminhadas à emergência do Hospital Municipal para receber o melhor atendimento médico. Fomos acionados para deslocar até o local, para atender uma ocorrência de acidente envolvendo uma moto e um veículo, né? Ao chegar no local, encontramos duas vítimas, duas jovens, que estavam conduzindo a moto e veio a sofrer uma com suspeita de fratura na tíbia direita, na tíbia esquerda, e a outra no fêmur esquerdo. Você sabe como é que foi que aconteceu lá a colisão? Segundo informações, foi no cruzamento, elas iam atravessar o cruzamento, veio um veículo e sei que chocaram os dois veículos lá, tanto a moto quanto o carro, se chocaram. Agora a dinâmica do acidente não deu para colher informações no momento, devido à situação das vítimas, né? Bem grave a situação, foram conduzidas para a emergência do hospital? Sim, conduzimos até o hospital municipal. Chegou lá, o médico de plantão já veio logo atender, veio passar logo os procedimentos a ser tomado com as duas vítimas, né? E agora eu acho que sobre a gravidade, situações, é só o médico pode, né? Depois do diagnóstico dele, saber como é que está a situação delas. As duas vítimas que estavam na moto? Sim, as duas estavam em uma moto. Trânsito, né, gente? Muita atenção. Falando em trânsito, lá na cidade de Itaituba, um sargento da Polícia Militar terminou morrendo depois de ser atropelado. A equipe da TV Eldorado acompanhou esse caso lamentável de uma tragédia aí para a corporação lá em Itaituba. Todos os detalhes você confere agora nessa reportagem. O que todos esperam é que a morte do sargento Araújo não seja apenas mais uma no trânsito de Itaituba. Que não seja apenas mais um pai de família que perdeu a vida, mas que possa despertar nas autoridades competentes o interesse maior em tomar providências que possam contribuir para um trânsito mais seguro. Exatamente, a gente vê essa situação lamentável aqui, o trânsito de Itaituba é realmente muito violento. Vamos ver se a gente provoca aí uma reunião com quem é direito para tentar colocar alguma restrição e botar algumas... melhorar o trânsito de Itaituba, né? Não só pela questão do policial que veio a óbito em função do trânsito, mas pela população realmente que diariamente praticamente a gente vê aí acidentes de várias maneiras, motos com 5, 6 pessoas, exemplo do que aconteceu semana passada, aquelas crianças lá. E a gente tem que tomar isso aí como exemplo e procurar adotar medidas que diminua esse índice de acidente para que outras pessoas não venham ter sua vida ceifada por conta disso. O condutor do carro que vitimou o sargento da Polícia Militar se apresentou na delegacia de polícia, acompanhado do pai e de advogados. Ian Borgea Coutinho, de 18 anos, não é habilitado.
O jovem prestou depoimento, coletou material para exame de alcoolemia e foi conduzido para a cela da delegacia da mulher. O pai do Ian, o rapaz que estava conduzindo o veículo, o nome dele é Ian, já tem 18 anos. E o pai entrou em contato comigo e hoje pela manhã ele resolveu, achou por bem se apresentar. Se apresentou, contou a versão dele, contou que vinha no veículo e o sargento teria atravessado de forma repentina e tudo. Ficou no local do acidente por algum momento, teria acionado inclusive corpo de bombeiro e SAMU, teria sido ele, o rapaz, o condutor. Mas isso tudo, o delegado Rafael, que está presidindo o procedimento, ele vai averiguar todas essas situações. Parentes e amigos do sargento Araújo foram até o quartel dar seu último adeus ao militar. Outro grupo foi para a frente do prédio da Delegacia da Mulher, onde Ian prestava depoimento. O grupo fez uma manifestação silenciosa, na esperança de que a justiça seja feita. A gente vai acompanhar de perto essa situação aí. Tem visto que foi ceifado uma vida de um pai de família. E a gente vai acompanhar de perto. E para servir de exemplo, que essa situação não fique impune, como sempre está sendo feita, que sempre está ficando aqui em Itaituba. A morte do militar também desperta ainda mais na sociedade a sensação de impunidade, pois na maioria dos acidentes, os culpados são beneficiados por força da lei, pagam fiança e são liberados para responder em liberdade. Mais fiscalização. Os órgãos responsáveis pela fiscalização têm que estar mais na rua, porque o que a gente vê hoje é só a polícia militar que trabalha 24 horas, né? A gente vê a ausência dos outros órgãos de segurança pública aí. A partir de uma certa hora da noite, a gente não vê mais ninguém na rua, somente a polícia militar que é 24 horas. Então a gente está aí o tempo todo verificando essa situação. De acordo com o delegado Vicente Gomes, em caso de acidentes, todas as providências são tomadas pela Polícia Civil, mas as leis acabam beneficiando os infratores. Queira ou não, a nossa legislação ela é muito frágil nesse quesito. Isso aí eu já falo isso há algum tempo, porque a gente vê pelo Brasil afora, todo dia a gente tem notícia de situações parecidas, envolvendo, e a pessoa entra na delegacia e o delegado arbitra a fiança. E aí, por muitas vezes, a gente vê até um salário mínimo, valor reduzido, e isso acaba revoltando os familiares. Então, a gente vai começar a adotar essa postura para ver se a gente endurece e orientar os pais, entendeu? Para evitar. Porque, na verdade, não são só jovens, né? Pessoas de idade se envolvem em acidentes também. Pessoas terem mais cautela no trânsito, ter mais cuidado. Mais cuidado no trânsito, essa é a palavra-chave, né, gente? Para que a gente evite aí esses casos traumáticos para famílias inteiras esfaceladas por conta da imprudência no trânsito. A gente vai para um rápido intervalo comercial e você não sai daí, você que está assistindo agora o Xingu 230, muito obrigado pelo carinho, continue compartilhando a nossa transmissão, continue participando conosco, continue mandando aí o link para os seus amigos, chamando todo mundo para assistir. Depois do intervalo você confere comigo, Trote Solidário, policiais militares, aliás, alunos do curso de formação de soldados fizeram uma doação de sangue no Hemopa durante a manhã desta terça-feira. E você vai ver ainda em Tucuruí, IFPA da cidade é campeão nacional de handebol. Olha que interessante. E mais, a Câmara de Vereadores apresentou o projeto de secretários ordenadores, ou seja, os gestores públicos vão ter aí, né, a sua própria ordenação de despesa. É uma independência que deve ajudar esses setores públicos a desenvolver ainda melhor suas ações. Sobre isso, a gente conversa depois do intervalo. Você não sai daí. Compartilhe a transmissão. Eu volto já. O verão está chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete Expresso Goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete Expresso Goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma. Alta
Altamira, 106 anos. Para comemorar os 106 anos da nossa amada Altamira, a Prefeitura convida você e sua família para uma super festa. Domingo, dia 5 de novembro, na Concha Acústica, a partir das 19 horas, uma grande noite de shows em homenagem à nossa cidade. Maria Eduarda e banda, Joelma Cláudia. Embala ele, embala ela, dá uma paré pra ele, dá uma paré pra ela. Dona Onete. No meio do pitiu, no meio do pitiu. E Amado Batista. Eu tive um amor, amor tão bonito. Quem leva esse presentão é você. Vamos festejar juntos os 106 anos de Altamira. Você é nosso convidado especial. Realização Prefeitura de Altamira. Governo, Trabalho e Desenvolvimento Social. Brasa, churrascaria e choperia, com almoço e jantar de segunda a domingo, servindo no quilo e também no rodízio. Atendemos empresas. E na quinta, sexta e sábado, música ao vivo a partir das 20 horas. Venha saborear um delicioso churrasco e aquele chope bem gelado. Põe na Brasa, churrascaria e choperia, requinte, sabor e variedade. Na Avenida Perimetral, telefone 3515-0122. A sua beleza exige muitos cuidados. Na Lehigh Perfumaria, você encontra os produtos que a sua família precisa. Uma grande variedade de perfumes nacionais e importados. Maquiagem, cosméticos, os perfumes mais vendidos do mundo. Você só encontra na Lehigh Perfumaria. Perfumes 100% originais. Perfumaria autorizada das marcas Paco Rabanne, Carolina Herrera, Thierry Mugler, Valentino, Prada, entre outros. Lehigh Perfumaria, Galeria 7. Rua 7 de setembro, 20 a 70, Altamira. E olha a gente de volta com o Xingu 230. Gente, tem o aniversário da cidade de Altamira que tá batendo na porta e a dona Onete vai cantar. No meio do pitiu. E eu vou lá no meio do pitiu, né? Você vai no meio do pitiu. O Orlando Nascimento já fez a resposta. A garça namoradeira enjoou do urubu, deu adeus ao ver o peso e veio pro rio Xingu. Mas quando a garça chegou, encontrou o urubu. É, ele fez a resposta. Ela sentiu mau cheiro, ela sentiu mau cheiro na beira do rio Xingu. O urubu chegou primeiro. Tá lá, procura no YouTube, Orlando Nascimento. Vamos postar aqui também no Xingu 205 pra galera assistir, né? 15 horas agora e 53 minutos. 3h53 da tarde, então tá aí dia 5 de novembro, na Concha Acústica, a partir das 19 horas, 106 anos de Altamira. Muita coisa boa, Mato Batista também tá lá, né? Na Câmara de Vereadores, um projeto visa aí dar autonomia aos secretários municipais, tornando eles ordenadores das despesas. E com essa autonomia, pretende sair melhorar o serviço público. A nossa equipe de reportagem acompanhou, vamos saber as informações do Poder Legislativo. Na sessão desta terça-feira, apenas 8 vereadores estiveram presentes. Os parlamentares que faltaram estão viajando. Durante a sessão, os vereadores tiveram a presença dos moradores do Ramal das Baianas, que foram até a Câmara para apresentar alguns problemas que estão enfrentando na localidade. Tem uma comitiva do Açorinim, muito especialmente do Ramal das Baianas, que com certeza tem algumas pendências e eles estão trazendo para que os vereadores ouçam e ajudem a resolver. Portanto, nós vamos agora conversar com os representantes lá do Travessão das Baianas. Né? Sobre a lei orgânica do município, os vereadores afirmaram que no dia 24 deste mês vai acontecer o primeiro turno da votação. Ainda na sessão, foi apresentado o projeto de tornar os secretários municipais de Altamira em novos ordenadores. O vereador Maia Júnior acredita que vai trazer benefícios para a cidade.
Eu vejo um ponto muito positivo, porque hoje os secretários eles ficam muito atrelados ao executivo. E sabemos que o prefeito municipal ele toma conta do município muito grande, né? Um dos maiores do mundo. E sabendo a dificuldade da extensão territorial que nosso município existe. Então, sabemos que tem município a mais de 1.000 quilômetros de distância de Altamira, e entre outros fatores. E para mim é um fator importante ele dar um pouco de liberdade aos secretários para tomar decisão, para tratar dos assuntos, seja da saúde, educação, meio ambiente, enfim, de todos os tipos de secretaria. Tá, um projeto muito bom, realmente se implantado, eu acredito que vai ajudar muito o município. E olha, a gente segue com as informações, você que está assistindo agora, compartilha. Gente, faltam 3 compartilhamentos apenas para a gente chegar nos 40. Nossa meta são 60, então já está perto, né? Passou do meio. Então corre lá, mais 3 pessoas aí, corre e compartilha o nosso Xingu 230. Vamos ler o comentário da turma que está participando aqui com a gente. A Conceição Oliveira, ela disse que está acompanhando a gente lá em Marabá. Obrigado, Conceição. Um abraço para a galera de Marabá. Lourdes Alves disse, parabenizou pelo trabalho, está acompanhando a gente em Santana do Ipanema, nas Alagoas. Olha aí, pessoal de Alagoas. Iris Nobre, Brian também está acompanhando, assistindo o programa em São Luís do Maranhão. Daniel Zava Bueno mandou um alô para Eloy Mendes nas Minas Gerais. Creuza Silva deixou boa tarde. Gustavo Yurik, é isso? Ele disse que está muito bom o jornal. Francinei Silva, Paulinho Gomes, Valéria Portilho, Daniel Dias, todo mundo acompanhando o Xingu 230. Valeu, turma, vamos lá. Compartilha a nossa transmissão agora. Pega a live, joga na sua linha do tempo, chama todo mundo para assistir. Falta um compartilhamento para os 40, galera. Corre lá, estamos te esperando, viu? É, em Altamira, um trote solidário da PM, né, fez com que os alunos doassem sangue. Os alunos de formação, soldados da Polícia Militar que estão lá no treinamento e tal, na academia, né? E aí, olha, foi bonito esse trote. Parabéns primeiro pela iniciativa, né? Eu acredito que é uma brincadeira muito mais saudável do que aqueles outros tipos de trote. Esse trote tem o meu apoio na tela. Para ajudar a população e realizar o trote solidário, os alunos do curso de formação de praças realizaram uma ação voluntária. 25 dos 97 alunos fizeram uma doação de sangue para o Hemocentro de Altamira. Os alunos hoje estão realizando o trote solidário com a doação de sangue para o Hemoba. A gente sentiu, percebeu a necessidade do banco de sangue aqui ter sangue disponível para a sociedade. Então a deficiência, a demanda é muito baixa aqui, então nós resolvemos. Fizemos o contato com os alunos, eles se disponibilizaram a realizar esse trote. Hoje estão fazendo essa doação de sangue aqui no Hemopa. As aulas já iniciaram esta semana. Os alunos se formarão daqui a 9 meses. Para eles, a ação é importante. A gente nunca sabe quando pode sofrer um acidente, quando pode precisar de uma transfusão de sangue, né? Então é melhor prevenir. Quem puder, passe aqui, doe. Você está fazendo um bem para a sociedade. Segundo a coordenadora do Hemopa, o estoque de sangue teve uma baixa, mas estão conseguindo manter estável. A gente sentiu, sim, essa queda, né? Ela foi em todo o estado do Pará, mas a gente, com ações de convocação de doador, em parceria com pessoas para fazer campanha, instituições, a gente está conseguindo alavancar o nosso estoque e deixar ele estável. Ok, tá aí, portanto, parabéns aos policiais, aos futuros policiais, no caso, né, são alunos aí do curso de formação de soldados da Polícia Militar, parabéns pela participação, parabéns pela atuação aí, né. Agora, 3:58, 3:58, vamos lá com as notícias. Em Tucuruí, o Instituto Federal do Pará, da cidade, foi campeão nacional de handebol. Olha só que a galerinha de Tucuruí conquistou no esporte, hein, gente? Vamos com as informações da TV Floresta, correspondente nossa aqui do Xingu 230, rodou. As equipes feminina e masculina de handebol do IFPA, Campos Tucuruí, representaram a região norte em Poços de Caldas, Minas Gerais, e fizeram bonito nas competições. São campeãs nacionais dos Jogos dos Institutos Federais 2017. A chegada em Tucuruí ficou marcada com uma recepção calorosa, aplausos, abraços e até direito à reprise do grito de guerra. Esse time é muito bom e não é pra qualquer um. Se for pra ganhar, e se for pra ganhar, e se for pra perder, e se for pra perder, sou parar até morrer, sou parar até morrer. Meu Deus!
título inédito para o estado do Pará. E claro, na bagagem dos atletas de volta para casa, não poderia faltar troféus e medalhas. Além daquela sensação de dever cumprido. Era um sonho, era o nosso principal objetivo. E graças a Deus conseguimos chegar lá e obtemos a vitória. Até agora, como acabei de falar, ninguém está acreditando. Ninguém acreditou ainda. E a gente fez história, porque o Pará nunca tinha sido campeão e o Norte também nunca tinha levado. Então, levar o nome de Tucuruí, que nunca tinha passado de uma etapa estadual, levar a equipe feminina, o nome do Pará e representar o Norte do Brasil, pra gente é de um orgulho tremendo. E chegar lá e voltar campeão, a gente só tem a agradecer. A gente agradece o apoio de todos, ao do professor que nunca desistiu da gente, o nosso time, só a gente sabe quanto foi difícil e o quanto foi difícil ganhar esse troféu aqui. E é isso, a gente está tremendamente grato. A equipe, a coordenação, ao Instituto Federal. A gente, quando chegou lá, a faixa etária de altura era menor. Nós éramos os menores do Norte, ninguém confiava na gente. E jogo por jogo a gente foi conseguindo vitória por vitória, até chegar na final já com respeito de todo mundo lá dentro do campeonato. Foi muito bom. As conquistas são resultados de muito trabalho e dedicação. As equipes foram treinadas pelo professor de educação física, Jailson Viana. Para ele, o título é uma conquista inédita, motivo de orgulho e de muita comemoração. Nem no meu melhor sonho eu tinha imaginado. Eu saí daqui como um calouro, para mim tudo era novidade. Chegando em Poços de Caldas, depois de 4 dias de viagem, ver aqueles meninos do sul e sudeste, mas que dão não sei qual o fermento para eles, são 2 metros e 10, perto do nosso, que é a base do Açaí. Aí 1,80m, 1,90m no máximo. Eu imaginava que a gente ia tentar classificar para a primeira fase. Mas eles foram deixando, a gente saiu primeiro na primeira fase. Tanto no masculino como no feminino. Classificamos para a final no masculino e feminino e aí depois só foi festa. No final, tamanho não é documento, o açaí é que é. Parabéns a todos que participaram aí desse jogaço e trouxeram, né, o título aí de campeão nacional do handebol. Parabéns a todos, essa turminha me representa. A gente vai para um rápido intervalo comercial e já depois do intervalo, olha, em Altamira, casal foi detido. Cadê a imagem deles? O casal foi detido em flagrante aqui na cidade de Altamira. É o que você vai conferir já depois do intervalo. Você vai vendo em primeira mão aqui no Xingu 230, hein? Olha aí o casal. Esse casal estava cometendo assalto, segundo a Polícia Militar, aqui no município de Altamira. Eles foram presos, uma motocicleta em que eles estavam também foi levada para a delegacia. Olha só aí, olha. Revólver, celulares, né? Vários objetos, tudo foi levado para a delegacia. Os detalhes você confere comigo já depois do intervalo. Compartilha a transmissão. Xingu 230 volta daqui a pouquinho. É um instante só. Até já. Qual é a ótica que dá show de prêmios para você? Show de prêmios, Óticas Central. São 50 valiosos prêmios. Grandes chances de ganhar. Edição inédita nas Óticas Central. Compre e participe. A cada R$100 em compras ou pagamento de parcelas, você ganha um cupom para participar do grande show de prêmios. Já começou o show de prêmios das Óticas Central. 50 super prêmios que você poderá ganhar. Show de prêmios, Óticas Central. A ótica da sua família. Já pensou em ter um ponto comercial em uma das ruas mais movimentadas da cidade? A Galeria 7 tem espaços estratégicos com preços acessíveis. São espaços amplos esperando por você aqui na Galeria 7. Um ambiente climatizado, seguro e com uma localização privilegiada. Você escolhe e monta o seu negócio. Temos uma ampla praça de alimentação com lanchonetes e restaurante, além do Espaço Kids. Galeria 7, reunindo as melhores lojas da cidade.
O mês de outubro começou com protestos na Câmara de Vereadores em Altamira. Os parlamentares cobraram respostas da Secretaria de Segurança Pública do Estado sobre a onda de violência que aterroriza a população, como resposta à falta de investimentos em segurança pública na região. Os parlamentares propuseram uma nota de repúdio ao governo paraense e prometeram intensificar a campanha em defesa da paz no município. Durante a sessão, a mesa diretora propôs a votação do parecer da Comissão de Constituição e Justiça, que dispõe sobre o sistema tributário de Altamira. A oposição pediu que o projeto fosse desmembrado e acabou votando contra. Os parlamentares apresentaram 22 indicações solicitando obras e serviços. Destaque para os trabalhos aprovados e executados na zona rural. Promoção Indique e Ganhe Topnet. Nesse mês de outubro, indique um amigo e ganhe 50% na sua próxima mensalidade. Isso mesmo, todo mundo sai ganhando. Seu amigo com a melhor internet da região e você com um desconto na sua mensalidade. Consulte o regulamento completo com um de nossos atendentes. Topnet, nós evoluímos. Agora só falta o seu amigo. Recanto Cardoso, a tranquilidade que você procura. Aproveite para curtir suas férias com a família e os amigos no melhor parque temático de Altamira e região. Recanto Cardoso, divirta-se nas piscinas naturais ou ainda, se preferir, remar nos caiaques ou ainda dar uma volta de pedalinho. Diversão certa é aqui, aberto de quarta a domingo de 8 às 17 horas. Recanto Cardoso, Estrada Princesa do Xingu, Ramal Monte Santo, quilômetro 10. Ok, já estamos de volta com o Xingu 230, 4 da tarde, 6 minutos agora, 4 e 6. Obrigado a todos que já compartilharam. Você que ainda não curtiu a nossa página, vai lá, dá um like, né? Curte aí para ficar por dentro das informações junto com toda a galera. Gente, faltam 5 compartilhamentos, só mais 5 para a gente chegar nos 50. Olha que bacana, e a gente conta com você, compartilha aí o nosso trabalho, tá bom? Leve lá para a sua linha do tempo, tem muita gente participando aqui conosco, vamos lá. A Kátia Silêncio, é muito bom esse programa, manda um alô aí para mim, Marabá, ela está assistindo, né? O Francisco Soares está em Manaus, acompanhando. Adailson Pinto Cardoso está de olho, é o meu amigo Dadinho. Ô Dadinho, um abraço para você, meu parceiro, gente fina, né? Antônia Carneiro deixou um legal pra gente. Lília Aquino, oi Felipe, aqui a Lília do Independente 2, valeu Lília. É, meu amigo Rafael Silva, Deus parabéns aí para os guerreiros, né, que fizeram a doação lá do sangue, parabéns mesmo, valeu muito a pena, né? E eu estou aguardando o seu compartilhamento. Vamos bater logo os 50, galera. Você pode nos acompanhar também aqui pelo YouTube, acompanhar as notícias pelo nosso site, interagir pelo nosso WhatsApp, fique à vontade. 16:07 agora, 4:07 da tarde desta terça-feira, e agora a gente só falta um para 50. Olha que legal, galera. Só mais um e já dá 50 compartilhamentos. Assim a gente fica felizão. Ribeirinhos são beneficiados com energia elétrica na região de Tucuruí. O projeto é para levar eletricidade para essas famílias que também já aderem, né, a esse serviço prestado aí pela Rede Selva. As informações são da TV Floresta, correspondente nossa aqui do Xingu 230, e os detalhes você assiste agora comigo na tela. Segundo a promotora de justiça, Adriana Passos Ferreira, foi instalado um inquérito civil para apurar os motivos que deixam as ilhas sem energia elétrica, mesmo morando tão perto da barragem de Tucuruí. Após uma reunião com representantes das ilhas e concessionária Celpa, famílias foram inclusas no projeto Luz para Todos. Só que dentro dessa perspectiva, a energia que pode ser oferecida por meio desse projeto é chamada energia fotovoltaica, que é a energia baseada em energia solar, né, que vai chegar a essas famílias, e quem vai gerenciar essa energia é a Rede Selpa. Ou seja, é um sistema totalmente diferenciado do sistema que existia, que forneciam baterias e placas para as famílias. Hoje, a responsabilidade dessas placas, né, do fornecimento de energia vai ser da concessionária de energia no estado, que é a Rede Selpa, ou a Selpa. Se faltar energia, o que você tem que fazer? Ligar para a Selpa. Se der algum problema no equipamento, da mesma forma que acontece com o sistema convencional, a Selpa vai gerir esse sistema. É um sistema que inicialmente ele vai ser vai fornecer para essas famílias 45 kW de energia. Esses 45 kW, para você ter uma ideia, ele abrange uma geladeira, televisão, rádio e pontos de energia dentro de casa. É, queríamos avançar para mais, sim, mas do ponto de vista do que nós temos hoje de orçamento que conseguimos inserir,
e foi limitado a esses 45 kW. A promotora ressalta também a parceria da Prefeitura de Tucuruí, que é fundamental para a implantação deste projeto. O outro benefício que nós conseguimos trazer é uma parceria, que a gente espera que a Prefeitura de fato cumpra esta parceria, né, que já foi iniciada com a gestão do prefeito Jones Williams, e a gente deseja, né, que o prefeito atual cumpra, que é instalar nas 9 comunidades pontos de cooperativas para armazenamento de produção, ou seja, o pescado, a produção de polpa de frutas, né, que terão centros frigoríficos com uma carga elétrica maior para poder também gerar renda e emprego para a população, para as famílias da ilha. As instalações deverão estar em fase de conclusão em dezembro de 2018. A tendência é que agora, em novembro, seja homologado todo esse acordo firmado no Ministério Público, tá? E que a partir de dezembro a gente tenha um cronograma oficial. Mas o prazo final para a implantação é novembro de 2018. Se der tudo certo lá, eu acredito que no primeiro trimestre de 2018 a gente já vai estar concluído esse processo. Correto, doutora. A senhora está se despedindo aqui de Tucuruí, né? Então. O que, que a senhora gostaria de estar falando nesse momento à população que nos assiste, que nos ouve também? Certamente a senhora tem algum recado de gratificação nesse tempo que a senhora passou aqui. Com certeza. Assim, Tucuruí foi um grande presente que eu recebi para trabalhar aqui. Pude enfrentar demandas históricas, resgate de demandas históricas, como a nossa atuação em relação à questão do PROCET, a nossa questão em relação ao projeto Ipirá, que também a gente está relacionadas à questão de improbidades administrativas, ou seja, nós combatemos o bom combate. E estou saindo de Tucuruí ciente de que eu dei o meu melhor, e essa população merece também o melhor de todos os que passarem por aqui. Sejam juízes, sejam promotores, sejam políticos, porque é uma população que sofreu muito, né? E que hoje ela precisa resgatar todo esse passivo socioeconômico que ficou aí dessas grandes obras que impactaram a cidade. Risonete Lousada, representante dos moradores do Lago de Tucuruí, recebeu a notícia com muita alegria. Para ela, a luta de mais de 20 anos tem data marcada para terminar. Graças a Deus ganhamos, porque é uma luta de mais de 20 anos, Paco. Para nós é muita satisfação mesmo, eu estou muito feliz por terminar essa conclusão dessa nossa energia. Parabéns a todos, muito bom. Olha aí. E uma última notícia, aqui na cidade de Altamira, um casal foi preso no início da tarde desta terça-feira. A acusação que pesa contra eles é de assaltos aqui na cidade. Os dois, gente, um de 19 e uma menina de 18 anos. Com eles a polícia encontrou, olha, 3 oitão carregado. A reportagem é da Tainara Farias com imagens de Max Will e os detalhes você vê agora. Volta de 1h da tarde, quando a polícia militar recebeu via NIOP a informação de que um casal estava cometendo assaltos na Rua 4 do bairro Paixão de Cristo. Leonardo Alves da Silva, de 19 anos, e Ana Caroline Cardoso, de 18, foram pegos em flagrante. Eles haviam acabado de assaltar uma professora quando o GTO pegou os dois. No momento da abordagem, eles estavam em uma motocicleta que foi roubada na noite desta segunda-feira. Na arma de fogo que estava com os acusados, haviam 3 munições. Uma delas estava batida, ou seja, Leonardo ainda tentou atirar contra a guarnição, porém não teve sucesso. Pronto, tá aí. Ficar preso agora, né? Nós vamos ficando por aqui, voltamos logo mais às 19 horas com mais informações de Altamira e toda a região. Você nos espere que a gente chega logo mais, tá bom? Uma ótima tarde a todos. Até lá!